Olá, boa tarde. Hoje é quarta-feira, dia 29 de maio de 2024. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e começamos com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Cadastro online de público de 10 a 14 anos para vacinação contra a dengue está reaberto. Prefeitura disponibiliza abrigo extra para pessoas em situação de rua durante período de baixas temperaturas. E ainda, confira o que abre e fecha no feriado prolongado de Corpus Christi. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! A Secretaria Municipal de Saúde reabriu hoje o agendamento online para aplicação de 1.990 doses remanescentes do único lote de vacina contra a dengue enviado pelo Ministério da Saúde até o momento ao município. Voltado ao público de 10 a 14 anos, o cadastro pode ser feito pelo portal da Prefeitura de Uberlândia. Assim como no cadastro anterior, os agendamentos serão confirmados por mensagem SMS e também por e-mail. O link de agendamento estará disponível no banner da página principal. Ao acessar o cadastro, basta clicar na seta de mudança de página localizada no canto superior esquerdo para encontrar os dias disponibilizados para a aplicação das doses, que são 3, 4 e 5 de junho. Para melhor atender os agendados, a Secretaria definiu que a aplicação de doses ocorrerá entre segunda e quarta-feira da semana que vem, nas salas de vacina das UBSFs Glória, Novo Moarama, Jardim Brasília 1, Dom Almir, Monte Hebron e Luizote, das UAIs Pampulha, Planalto e Martins e da UBS Custódio Pereira. Portanto, no momento do cadastro, o responsável deve indicar o local e também o horário pretendido. Em decorrência do contexto limitador de quantidade de doses, o critério utilizado para contemplar os interessados será, novamente, por ordem de inscrição cronológica. Feriado de Corpus Christi. Prefeitura de Uberlândia tem expediente de serviços alterado para amanhã e sexta-feira. Devido ao feriado prolongado, saiba como ficam os atendimentos nos próximos dias. As UBSs e UBSFs estarão fechadas nesta quinta, mas atenderão normalmente na sexta. As UAIs seguem abertas todos os dias, assim como os parques municipais, incluindo o Parque do Sabiá, os poliesportivos, o Mercado Municipal e o Zoológico. Os serviços de varrição e coleta de lixo e coleta seletiva estarão em regime de plantão amanhã, mas atenderão normalmente na sexta. O transporte coletivo estará com os horários de domingo nesta quinta, mas retornarão à programação rotineira na sexta. Os demais serviços, como o Centro Administrativo Municipal, Anexo da Agro e Centro Municipal de Cultura, estarão fechados durante todo o período. O expediente da Prefeitura retorna na segunda-feira, dia 3. Agora vamos para um rápido intervalo, já voltamos com o Giro de Notícias. Você sabia que aqui em Uberlândia tem 11 unidades do NAICA? Que cuidam de mais de 1.500 crianças e adolescentes. Tem esporte, música, oficina de mini-chef, robótica e muito mais. E Uberlândia também cuida de outros jovens de mais de 60 anos. De 2017 para cá, a prefeitura construiu um novo condomínio do idoso e triplicou a capacidade de atendimento dos e já tem uma unidade novinha no Morumbi. Essa receita não tem erro. Só de cursos profissionalizantes, saltamos de 6 para 105, totalizando mais de 37 mil vagas oferecidas. É uma oportunidade show para quem quer aprender uma profissão. Uma cidade que cuida. É uma cidade que faz. Giro de notícias. Por diretriz do prefeito Odelmo Leão, a Prefeitura de Uberlândia ampliou o acolhimento a pessoas em situação de rua. Em parceria com a ICASO, a Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social organizou um abrigo extra. O espaço fica no bairro Chácaras Panorama e tem 50 vagas provisórias, com oferta de alimentação, dormitório, banheiros, agasalhos e profissionais de apoio. O local já começou a receber os acolhidos na noite de ontem, dia 28. Além do abrigo extra, a prefeitura disponibiliza outras 150 vagas em abrigos permanentes.
Aposentados e pensionistas nascidos em junho poderão comparecer a partir da próxima segunda-feira, dia 3, para o recadastramento anual obrigatório realizado pelo Instituto de Previdência dos Servidores Públicos do município de Uberlândia, o IPREMO. O procedimento também é conhecido como prova de vida. Giro de notícias. A edição de hoje fica por aqui. Retornamos na próxima segunda-feira. Obrigado pela sua audiência e bom feriado. Jornalista responsável pela edição, Daniela Aires. Tradução em Libras, Amanda Valentim. Responsável técnico, Matheus Queiroz. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.